E fala de onde? Eu falo de Porteirinha, Minas Gerais. Porteirinha. Qual que é o testemunho? É, terça-feira eu estava deitada na cama, travada da coluna, e aí o senhor começou a orar, e eu fiz o voto de Ana, e aí o senhor falou: levanta para orar comigo, levanta. E eu levantei, comecei a orar, e hoje, para a honra e glória do Senhor Jesus, eu estou de pé, estou andando de moto, e eu fiquei uma semana travada Uma na, em cima da semana cama. travada. Isso. Não é que eu estou duvidando da senhora, não. Mas anda aí na casa aí para todo mundo ver que Deus faz milagre. Glória a Deus. Olha aí. Aleluia. Tá E eu curada. orei. Amém. Na hora da oração que eu orei, você se colocou de pé. E Coloquei. como Senti foi que eu muita falei assim? dor. Como eu falei assim, se coloca de pé, se colocou de pé com muita dor e depois do nada a dor sumiu. Sumiu. Aí eu fiquei andando pelo quarto, orando também. Chorei muito. E hoje eu estou de pé para a honra e glória do Hoje Senhor está fazendo seus Jesus. afazeres, andando de moto, tudo normal. Tudo. Deus é tremendo mesmo. Esse voto é poderoso mesmo.